Oi, tudo bem? Será que a prefeitura aprova o que tu quer construir no teu terreno? Oi, tudo bem? Meu nome é Graciela, eu sou arquiteta e perita judicial e hoje nós vamos conversar sobre a aprovação do projeto lá na prefeitura. Para saber se a tua ideia de projeto pode ser aprovada lá na prefeitura, é preciso seguir alguns passos. E atenção, isso é muito importante. O primeiro passo é verificar as leis municipais. É possível pedir uma declaração municipal, que é um documento que a prefeitura emite, que ele contém diversas informações sobre as áreas máximas permitidas, sobre a altura máxima permitida, sobre recuos, sobre o sistema de esgotos, etc. É preciso também consultar o plano diretor, o código de obras e as leis de zoneamento. Verifique as regras específicas da área onde se localiza o teu terreno. Passo número 2. Consulte a prefeitura. Através de uma visita à prefeitura ou então através do site, é possível obter essas informações e também quais são os documentos que a prefeitura exige que sejam apresentados. A grande maioria das prefeituras, eles têm uma consulta técnica que tu pode agendar, inclusive, e já leva todas essas ideias, e aí esse funcionário da prefeitura vai te dar uma boa orientação sobre qual caminho seguir. Passo número 3: contrate um arquiteto. Estou falando arquiteto, mas pode ser um engenheiro também. Mas é melhor uma arquiteta. Esse é o profissional que vai poder te dar informações sobre o que é possível construir no teu terreno e qual é a melhor forma de fazer a ocupação. Passo número 4. Providencie a documentação necessária. Em geral, é necessário que tenhamos uma matrícula do terreno atualizada. Essa matrícula tu precisa ir pedir, pode ser via site ou pode ser presencialmente no cartório. Cartório de Registro de Imóveis. Pede uma matrícula atualizada do teu terreno. Vai precisar do projeto arquitetônico e de uma RRT, Registro de Responsabilidade Técnica que o arquiteto emite. Dependendo do porte da construção, do tipo, do uso que será feita essa construção, vão precisar também outros projetos, como o projeto elétrico, o hidrossanitário, projeto estrutural, o plano de prevenção contra incêndio, que é o PPCI, e laudo ambiental, como por exemplo. Passo número 5. Vamos protocolar esse projeto na prefeitura. Esse é o projeto que chamamos de projeto legal, pois ele é uma prancha diferente do projeto arquitetônico. Ele é uma prancha em que se baseia no projeto arquitetônico, mas ele vai com o padrão pedido pela prefeitura. O passo número 6 é acompanhar o processo. Geralmente, os funcionários da prefeitura requerem algum tipo de alteração ou algum tipo de complementação naquela prancha, e isso precisa ser verificado, alterado e recolocado lá no processo. Uma vez aprovado, finalmente aprovado o projeto, tu vai receber um alvará de construção. É como se fosse uma cartinha que tu recebe da prefeitura dizendo que o projeto está ok, conforme a legislação municipal, já pode começar a obra. É importante frisar que não comece uma obra sem aprovar na prefeitura. As obras irregulares, elas podem ser regularizadas posteriormente,
Mas existe o risco de tu precisar fazer uma reforma para adaptar essa construção ao que a legislação permite, ou até mesmo fazer alguma demolição. Já adianto que o item que mais dá problema nas regularizações são os esgotos, pois os esgotos de água de chuva e esgotos sanitários, que são os de cozinha, de banheiro e de lavanderia, não devem se misturar entre si. E isso acontece muito nas casas, nas regularizações que eu já fiz, foi bem frequente de acontecer. E isso dá um bom problema, porque requer uma reforma bem grande. Bem, eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Um abração e até a próxima. Tchau!